Olá, bom dia pessoal. Pessoal, vamos começar mais uma brincadeirinha, pessoal. Então olha aqui onde que a gente resolveu vir pesquisar hoje, pessoal. Aqui é uma morada muito antiga. Tá eu e meu amigo Paulo ali de volta. O Paulo que sabe me dizer, mas o que você me fala desse local aqui, Paulo? Eu acredito que seria das pessoas que trabalhavam na usina e ficaram tempos aqui e abandonaram o local depois que terminaram a obra. Então a gente veio conferir essa moradia antiga aí. Ó, aqui com certeza era uma churrasqueira, né, Paulo? Era, né? O tipo da churrasqueira. Então vou mostrar um pouquinho só do casarão aqui, mostrar como que é ele. E daí a gente vai partir para pesquisa aí, pessoal. Tem um riozinho ali embaixo, ali a gente vai fazer uma breve pesquisa também no riozinho depois ali, para ver se tem alguma coisinha. Mas dá pra ver aqui a morada, pessoal. Vou mostrar aqui atrás também, ó, olha, ela é uma morada muito grande aqui pelo tipo. E não era de pouca coisa não, pessoal. Aqui era uma morada de gente poderosa, porque olha, pelo tempo que tá destruído aí, e o jeito da construção, pessoal. Então vamos ver o que nós encontramos aqui hoje aqui. Tomara que hoje saia alguma coisa legal aqui, mas rapaziada, é no meio do nada, rapaziada. É mato, rapaz. Você tem que andar 20 minutos de carro por uma estradinha aí pra chegar no local. Ó, aqui, se eu não me engano, aqui tem um poço aqui, ó. É um poço aqui, ó. Tem que tomar cuidado, tomar muito cuidado onde pisa aqui. E vamos começar a pesquisa aí, rapaziada. Começar essa pesquisa aí pra ver o que nós achamos. Tô curioso. Mas que deu alguma coisa legal aqui. Assim que aparecer os primeiros sinais e a gente volta pra mostrar pra vocês aí. Show, pessoal? Finalzinho 15, bem no pé da parede aqui. E o que é? Saiu? Tô vendo nada. Caiu. Essa aqui. O que será? Um preguinho, pessoal, um preguinho, mas não foi esse o sinal não. Porque bateu 15 o sinal. O preguinho foi um acaso. Aqui foi esse aqui, ó. Ó, no primeiro achadinho, um tubinho de creme de pomada ou de creme, sei lá, rapaziada. Pela situação que é muito antigo, não dá nem pra saber o que é. Mas tá valendo. Mais firme. Mas já saiu aqui, ó. Deu um sinalzinho 26. É uma roelinha de alumínio. Me deu um susto agora, pessoal. Pensei que podia ser um anelzinho. Não, pior que não é de alumínio. Acho que é de latão. Uma roelinha de latão aqui, ó. Show? Olha o sinalzinho aqui, pessoal. Saiu já. Tá falando que saiu. Deu 18, deu 21. Sinalzinho aqui. Por enquanto nada interessante ainda, pessoal. Aí, ó, pedaço de lâmpada aí, ó. Por isso que bateu 18. Alumínio. Show. Olha o sinalzinho 15 aqui, ó. Ah, já achei, não vai precisar nem passar o pinpoint, ó. Olha aqui, ó. Olha aí, pessoal. Um pedaço de cabo de alumínio, acho que é de rede, ó. Show, pessoal. Olha aqui, ó, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui. Essa aqui é a famosa cachoeira do caçador. Ela tá bem seca aqui, ó. Eu já tô com o sinal ali, pessoal. Já arranquei o sinal ali, um sinalzinho 13. Eu já vi o que é. Bem no pé dessa árvore aqui, ó, pessoal. Olha só a altura dessa cachoeira aqui, ó. Eu creio que dá 50, mais de 50 metros.
sei se não chega à beira dos 70, 80 metros de altura, se pegar lá de cima. Tá com pouca água, pessoal. Olha aqui, que espetáculo. Tô com o sinalzinho aqui, pessoal, no pé da árvore aqui, sinalzinho 13. Mas eu já vi o... Pelo menos eu tinha tirado ela aqui. Olha aqui, ó. Eu vi que é uma moeda, mas não sei que moeda que é ainda, pessoal. Olha aqui, ó. Bem no pé da árvore. Nossa senhora, cara, é bem antiga, velho do céu. Até vou chegar na água ali pra lavar ela, tentar lavar ela, né? Verdinha. Tá verdinha ainda. Não. Tentar lavar ela aqui. Vamos ver se nós conseguimos ver, pessoal, o que que é. É 20. Ô Paulo, quer dar uma força aqui? Eu acho que é 20 centavos. Será que é 20 centavos? Pelo jeito é 20 centavos, né? É, 20 centavos. Olha, 20 centavos, pessoal. Não é tão antiga não, 1970, 69 por aí, né? É, 1970. É nessa época aí. Mas já não é um achadinho legal, ó. Tava no pé da árvore ali, ó, buraquinho ali. Sinalzinho 13, eu já suspeitei que era uma moeda. Mas a gente tem que cavar, né? Às vezes é lacre, né? Mas vamos dar mais uma olhadinha, se tem uma, tem mais, né? Show, pessoal. Olha que imagem, pessoal. Olha só. Olha que local top. Aí, rapaziada. Voltando com o vídeo aqui. Sinalzinho 18. No pé no pinheirão aqui. Pé de uma árvore. Um barrocão ali, ó. Vamos ver do que se trata. Tá com cara de ser uma ferradura, pelo jeito. Nossa, tá embaixo, saiu. Ah, é um... Será que é isso que deu 18? Mas tá com cara de ser ferro isso aqui. Ó, tá dando ferro. Tem mais sinal ferroso ali, pessoal. Ó, tem mais sinal ferroso aqui, é tudo ferro aqui, ó. No pé da árvore, me assustou agora. Mas eu vou tirar aqui, mas é ferro. Se for alguma coisa legal, eu mostro pra vocês, mas eu creio que é só ferro mesmo. Vamos acreditar, o que nós acabamos de encontrar aqui? Ah, até deu uma tremedeira nas pernas agora. Eu vou tirar daqui, rapaziada. O que será que pode ser? Não sei, Paulo, eu só sei que é uma xícara branca. Dá licença, dá licença. Tem muita coisa aqui dentro, Paulo. Rapaz do céu, caiu um negócio, deixa eu tirar isso aqui primeiro. Olha aqui, ó. Olha aqui, rapaziada. Olha aqui, não é... Nossa, cara. Não é papo furado. Eu não sou disso de fazer fake news. Olha aqui o que era... Meu Deus do céu. Que é isso, cara? Olha, isso aqui é pedra, Paulo. Isso aqui é pedra, ó. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. Mais um anelzão. Mais outro anel, olha só. Mais um brinco, é um par de brinco, olha aqui, ó. Será que esse aí que o cara tá falando que tinha visagem? Pode ser, pode ser. Porque eu nunca vi visagem. Olha aqui, ó, olha aqui. Nossa. Rapaziada do céu. O que é essa peça aqui? Alguma... Um negócio de folha, sei lá o que é isso aqui. Uma moeda de 5 cruzeiros. 5 cruzeiros. Um crucifixo. Nossa, cara. Mas esse aqui é bijuteria, ó. É bijuteria esse aqui. Não é ouro? Não, por enquanto eu não achei nada que, tipo... Ó, mais um bagulho aqui estranho, um brincão. Ó, esse aqui é par, ó. É par de brinco, ó. Mais um par de brinco. Mais um anel. Isso aqui vale alguma coisa assim? Cara. Isso aqui tem uma cor de prata aí? Vou ver aqui o que tem, mas esse aqui também não é prata. Ó, tem uma data aqui, 1964. Um anelzinho aqui um pouquinho mais dourado. Deu ouro para o bem do Brasil. 1964, mesma data desse aqui, ó. Mais uma argolinha. Ó, outro brinco. Será que tem mais alguma coisa? Tá, vamos ver lá dentro. Ó, uma xicrinha de porcelana, pessoal. Bem antiguinha a porcelana, né? Cadê o pinpoint? Aqui, ó. Então, ó, pessoal. Olha aqui, ó. As peças mais bonitas que eu achei foi essa aqui, ó. Essas duas aqui, ó. Olha só que anel brilhante aqui, ó. E esse aqui, ó.
que é o mais interessante. O resto aqui, tem mais outro anel aqui também com a pedra aqui, mas não dá pra saber. Mas o que eu tô indeciso é esse aqui, ó. Por ele tá brilhoso aqui e ser pesadinho. Será que é diamante, uma coisa isso aí, ou é o que é essa coisa branca? Não, o diamante não é. Não é? Não, não. Então eu tô achando até, Paulo, que esse aqui nem é da casa não, cara. Será que não? Não, eu tô achando que alguém que veio e plantou aqui pra fazer um vídeo e nós achamos antes. Será que não foi o velho? Pode ser. Então, pessoal, eu não vou ser mentiroso com vocês. A gente achou dentro do buraco aqui, é uma antiga casa, uma lareira. Achou dentro do buraco aqui. E não tem como te dizer pra vocês se é da casa, se é do morador aqui, ou alguém veio aqui e implantou pra fazer vídeo. Mas nós achamos, é o azar da pessoa que veio fazer isso aí. Vai perder. Nós vamos dar mais uma olhada ali, ver se tem mais alguma coisa ali dentro ali. Beleza? Vai perder. Olha aqui, rapaziada. Olha aqui no que nós estamos aqui, ó. O Paulo ali já tá dando uma verificada embaixo ali. Cuidado das cobras aí, Paulo. Dando uma olhada ali se tem alguma coisa ali. Aqui passa um riozinho. Acabei de dar umas bateadas aqui com a bateia aqui, passada a peneira, que não deu vestígio nenhum de ouro. Mas, quem sabe, fazer uma pesquisa mais detalhada, né? Mas com o tempo. Aqui é um buraco, pessoal. Aqui, não sei que parte da casa que era. Aqui, lá em cima dá pra enxergar onde era a casa lá. Vem desde lá até aqui. É um negócio muito grande aqui, pessoal. Vamos continuar aqui. Aí, galera. Voltando com o vídeo aqui, ó, pessoal. Olha o que eu acabei de achar aqui, ó. Tá passando a máquina aqui nesse local, que ainda estamos aqui nas moradias velhas. Ó, meu amigo tá vindo ali. Olha aqui que eu acabei de encontrar, pessoal. Vocês não vão acreditar. Ó, um mulinete, uma vara de pescar de fibra grande e um serrote, pessoal. O que um serrote tá fazendo? E olha, tá perfeito, ó. Olha aqui, ó. Tá perfeitinho o serrote aqui, pessoal. O que um serrote tá fazendo? Tava nesse buraco de tatu aqui, ó. Tava os dois juntos. Eu passei primeiro, eu achei a vara. Eu acho que nem foi a vara que pegou, senão foi o serrote. Tava aqui, os dois achadinhos ali, ó. Maravilha. Rapaziada do céu. Já tô até tremendo aqui. Olha aqui, pessoal, bateu 34. Olha aqui. Meu Deus do céu, será que é? Olha isso aqui. Será que é o que eu tô pensando? Minha nossa, é, pessoal. Rapaz do céu, olha isso daqui, pessoal do céu. Ai, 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 agora sim. Meu Deus do céu. Eu tô no caminho certo. Rapaziada, 40. Agora não dá pra saber se é 40 réis, pessoal. É um patacão de 40. Muito antigo, pessoal. Muito antigo. Olha aqui, ó. Olha que top, pessoal. Minha primeira dessa. Eu nunca tinha achado uma dessa aqui, ó. Olha só que top. Meu Deus do céu. Show, show. Sem palavras. Eu tô até emocionado, pessoal. Show de bola. Olha isso aqui, ó. Olha o peso disso aqui. Será que é prata ou o que é, pessoal? Meu Deus, que coisa mais linda. Isso vai focar melhor aqui. Mas lá em casa eu mostro melhor pra vocês. Olha ali o sinalzinho dela ali, pessoal. Olha que coisa mais linda, ó. Show de bola. Boa tarde, rapaziada. Cheguei da caçada, rapaziada. Mostrar pra vocês aqui os achados do dia de hoje. Então, como vocês vão ver no meu vídeo lá, a gente teve um baita susto lá no vídeo lá. O local lá é muito promissor mesmo. Muito antigo, pessoal. Vou começar aqui por esse achado aqui, que bem interessante. Um serrote. Tá inteirinho. Achei num buraco ele. Achei o serrote e mais uma vara de pesca. Mas a vara de pesca eu dei ela de presente para um amigo meu que foi junto comigo. Nem trouxe ela para casa. E mostrar para vocês que saiu umas moedinhas atuais. Mas as moedinhas atuais aqui foi num local já que o pessoal frequenta. Não foi nesse local lá que nós estava lá. E nesse local que nós estava lá, o que saiu lá, pessoal? Saiu essa xícara aqui, esse pirizinho, sei lá o que é, ou xícara, não sei o que é. Com todos esses objetos aqui dentro, pessoal, ó. Vou pegar aqui para vocês verem, ó. Um anel. 2 anel. Ó, esse aqui até é bem bonito até. Mais esses dois aqui que tá tem a numeração de 1964
Os dois são iguais, um é em branco e o outro é amarelo, ó, 1964 os dois. Esse outro anel aqui também, bem estranho. Outro anel aqui, ó, bem legalzinho até esse anel aqui, pessoal. Uma pedrinha azul, bem pesadinho. Esse outro aqui também com pedra, ó, mais um anel com uma pedra. E saiu mais um par de brinco, ó. Esse aqui é bijuteria, dá pra ver, tá claro que é bijuteria. Então lá na casa, lá naquele local saiu mais esses aqui, ó. Mais esses brincos aqui, ó. Cacarequinho aqui, ó. Então eu vou colocar tudo junto aqui só pra vocês terem uma noção. Ó, saiu esse pirizinho cheio de cacareco. Agora o que se trata isso aqui, pessoal, eu já não sei dizer pra vocês. Igual eu falei lá no vídeo lá, se foi alguém que implantou lá na casa lá, pra depois fazer um vídeo fake news, alguma coisa assim, então que errou o pulo porque eu achei primeiro. Então eu achei. Eu quero que vocês deixem no comentário lá o que vocês acham sobre isso aí. Então isso aí não fui eu que coloquei lá, pessoal, porque não é da minha índole fazer esse tipo de coisa, mas eu encontrei lá, pessoal. Então tudo isso aqui. Agora o mais interessante, pessoal, o mais interessante mesmo, saiu um pouco para cima lá, saiu essa moeda aqui de centavos, de 20 centavos, e o mais interessante de todos, essa aqui, ó, pessoal. Essa aqui eu achei um pouquinho mais para cima da casa onde eu tava lá, na antiga estrada que é a estrada que eu sempre tô procurando as coisas, que é a antiga estrada dos jesuítas, a antiga estrada dos tropeiros. Eu sempre tô seguindo essa linha, esse raciocínio. Então hoje saiu essa linda moeda aqui, pessoal. Eu não consigo ver o ano dela, mas eu pesquisei sobre ela. Ela foi feita entre 1822 a 1831. Essa aqui dá pra ver bem que é do tempo do Império ainda. Ela tá bem, até pelo tempo dela tá bem conservada ainda. Ela bateu um ID bonito, bateu 34 no ID, pessoal. Nossa, eu fiquei muito emocionado na hora lá. Que é uma moeda que todo mundo procura, né? E é para poucos que conseguem achar uma moeda desse tipo aqui. Então essa aqui foi a peça do... Olha, ela é reverso invertido ainda, olha aqui, ó. A coroa tá de um lado e a numeração fica de ponta cabeça, ó. Olha que top. Se alguém tiver mais alguma coisa para falar sobre ela, me fala, porque é uma moeda que realmente eu mesmo não conhecia. Então ela tá bem preservada até pelo tempo dela, né? Mas olha só que moeda, pessoal, o peso dessa moeda. Então, pessoal, essa aqui foi a minha brincadeira do dia de hoje. Saiu mais uma sujeirinha aqui, só que como esquentou demais, pessoal, tava muito quente. Eu tive que vir embora, que tava muito quente, e eu amanhã também trabalho já. Então tava muito quente, pessoal. Então, mas eu vou voltar de novo lá, porque lá promete. Se onde tem uma, tem mais. Então a cereja do bolo foi essa moedinha hoje aqui, pessoal. Moedinha aí de 40 reais aí, espetacular. Beleza, pessoal? E também essa peça aqui que não é muito ruim não. Serrotinho aí, show de bola. Beleza, pessoal? Espero que vocês gostem do vídeo aí. Foi um vídeo curto, pessoal. O mato lá também é um pouco sujo para fazer a prospecção lá, mas deu uma brincadeira legal. E vocês querem adquirir um detector de metais, pessoal? Tá aqui, ó, Clealto Detectores. Tá aqui o telefone. Tá ali a Clealto ali, pessoal. Só entrar em contato com a Clealto, entrar em contato comigo, ou falar que viu no meu vídeo e quer adquirir um aparelho lá, que você vai ser muito bem recebido lá, muito bem tratado lá. Beleza, pessoal? Aquele abraço.